primeiro expressar a alegria de estar aqui, né? De novo a gente já teve aqui para discutir o projeto é, man, je, é, Jeff Mang, né? gente, onde a gente discutiu algumas regras para o programa, mas depois a gente foi dispersando um pouco mais. Dá alegria de rever Manuel Cunha, que a gente já teve tantas batalhas juntos. Ele à frente do CNS, eu à frente do GTA. E então, e aí para a gente falar desse ponto que é fragilizado entre a gente, né, Manuel? É, em, dois, em 98, 98 99, né, o CNS, a Coiab e o GTA, é, nós tentamos fazer uma produção dessa, mas nós não tínhamos um conjunto desse, uma retaguarda dessa para fazer dar certo, como esse aqui, eu acho que está dando e vai dar certo. Né, nós tentamos fazer os mitos, né, os mitos e lendas da Amazônia, que era com o objetivo de captar recurso, né? era uma, uma sequência de vídeos. E aí, nós barramos, como disse aqui o, o outro companheiro, nós barramos na, na burocracia. Nós perdemos um ano, um ano e meio, só para fazer uma licitação, para entrar é, nos critérios de uma lei, para captar o recurso junto a, a empresas públicas. Depois de tudo, de perder um ano e meio para chegar a, a atender os critérios, nós conseguimos captar 10% do que era o projeto. Ou seja, nós não tínhamos como cumprir a meta também. Então ficamos, paramos pelo meio. E numa segunda, segunda tentativa, aí já era novamente junto, mais próximo agora, o CNS, a, com o Manuel, a Coiab, com o Gersonaldo né, na época, nós promovemos em 2007, acho que muitos de vocês lembram, o encontro, né, o encontro dos povos da floresta. Que nós desenhamos ele um, para mil pessoas e acabamos fazendo ele com 5 mil. Não teve como controlar, começou a chegar mais gente e mais gente. E a ideia também era a captação de recursos para as três redes: né? o CNS, a COIAB e o GTA. Mas eu acho que assim, a gente está no, tá no caminho certo, como disse a mocinha, essas experiências estão se multiplicando. Agora, elas ainda estão isoladas, elas precisam de, de, um, de um nexo, de, um, de, uma, de uma interseção, de alguma que ligue uma à outra. Eu acho que isso o ICMBio pode fazer e pode fazer muito bem. É, por ser um órgão de governo, por estar dentro da temática ambiental e social, né, de sustentabilidade do Brasil. E eu acho que aí as comunidades podem dar uma contribuição maior, sim, dentro dos movimentos sociais, e aí contar com a gente na Confrem, contar, eu ainda sou parte do GTA também, ainda sou membro do GTA, sou membro do movimento de pescadores. Então, assim, a gente tem todo um cenário que pode somar para um sucesso maior dessas experiências que ainda estão isoladas. Mas aí eu quero é, pontuar mais outras duas coisas. Nós precisamos, para que isso seja um sucesso, nós precisamos, como disse o Manoel Cunha, adaptar a educação. Não dá para a gente continuar estudando no modelo que a gente tem hoje de grade curricular e de conteúdo na floresta, lá nas praias. São realidades totalmente diferentes do que nós temos um, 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 um material didático padronizado. A gente não consegue se adaptar. Os meninos saem da escola antes de completar o ensino fundamental. E a gente precisa é, readaptar essa, essa educação. E a outra é investir na valoração da produção. Se a gente não valorizar essa produção, essa população jovem, mais tarde, vão começar a sair, porque os incentivos, como disse o Carlinho, de, o, o padrão de você ser bem visto é sobre o que você consome. E se você não tem como consumir alguma coisa, como se sentir bem pelo consumo, você acaba saindo atrás dessas vaidades. E aí, quando você vai valorizar a educação, primeiro você começa a se sentir dono do ambiente é, que você está e se sentir bem nesse ambiente. Se você consegue levar pra, de fora para dentro das comunidades o que você se sinta bem, você também está motivado a continuar lá. Então, eu acho que é um conjunto de ações que aí não só o ICMBio, mas outros, outros espaços dentro do governo. É, podem e devem colaborar, é a obrigação do governo, desse governo que a gente constrói no dia a dia e que a gente tem, tende a fortalecer. E aí a gente quer ser mesmo parceiro é, dentro desse, desses espaços que a gente tem como ICMBio, ou como outros órgãos dentro do governo. Era isso um pouco de fortalecimento e aí vocês estão de parabéns. E a gente pergunta: tem uma cópia do vídeo para a gente levar para casa? É isso aí, obrigado. Obrigada, Alberto.